Se você já faz uma avaliação extraoral, se você já faz uma palpação dessa musculatura, tenha em mente que masseter e temporal são os principais músculos elevadores da mandíbula, muito comuns de terem nódulos musculares. Se o paciente, quando você aperta temporal, fala, ai, essa dor de cabeça, essa cefaleia, você conectou a cefaleia dele com a dor muscular, ou seja, muito provavelmente é uma cefaleia tensional. Nessa hora o paciente se conecta com você de tal forma, quando você descobre uma dor que ele tem, que ninguém nunca descobriu, você, dentista, pode fazer isso. Não tem satisfação melhor do que você conseguir tirar o paciente de uma crise de cefaleia, acompanhado com tratamento dentário, acompanhado com a nossa expertise, que é relacionar isso tudo. Então, cabeça e pescoço é com a gente. Essa avaliação extraoral é fundamental. E eu quero te perguntar, você conhece algum dentista que faz isso? Você conhece algum dentista de coração que palpa nódulos, cabeça e pescoço? Você faz isso? Então, vamos juntos construir essa odontologia 360 graus. Eu recebo muita mensagem nas minhas redes sociais, sempre se queixando. Para mim, só falam de plaquinha. Nem sabia que tem algo mais a fazer. Isso é paciente assistindo aula. Você sabia disso? Muitas vezes eu tô aqui dando aula para você, dentista, e tem paciente me assistindo. Porque dor, sabe quando a pessoa tem dor, que ela sente e ela tá procurando ajuda, resposta? Ela vem assistir a aula. Mas a minha aula não é para paciente, a minha aula é para dentista, mas eles assistem e ainda comentam. Então, olha essa. Eu tenho bruxismo, tenho muita dor de cabeça, que desce pro pescoço, eu sofro muito, não sei mais o que fazer. É uma paciente que já foi em dentista. Claro que ela já foi em dentista. Mas cadê as respostas? E para aprender mais sobre bruxismo, ronco e apneia, curte e compartilhe com mais colegas dentistas que precisam saber desse conteúdo. E se você é paciente e me segue aqui, marque o Insta do seu dentista aqui nos comentários.